E salve, Ladino, sejam bem-vindos à Guilda. Eu sou o Haka e hoje a gente está trazendo uma novidade bem legal acerca do New World, né, Killer? Isso aí, depois de uma longa espera, né? A Amazon tá trazendo aqui mais um evento. Dessa vez o evento se trata do Legado de Crassus, né? O Crassus é aquele general que a gente enfrenta lá na expedição Dungeon, né? A Eneade. O evento ele vai se decorrer ali no Bosque Reluzente, no Pântano do Tecelão, no Vale das Lamentações, na Crosta do Ébano ou no Bosque do Éden. Esse evento ele se iniciou no dia 21 de fevereiro e vai até o dia 7 de março. Como o evento funciona? O evento ele vai se desenrolar de acordo com os últimos que a gente teve, que a gente vai enfrentar os World Bosses, né, ao longo desses mapas que eu falei. A gente vai enfrentar aqui os capitães, né, do General Crasso, que se tratam aí de Lucanas e Décimos, que são dois ciclopes, né? Então vocês vão estar spotando eles lá no mapa, indo até o local e participando do evento. No final vocês vão derrotá-los e teremos recompensas que falaremos aí mais à frente. Foi deixado aqui também, na publicação oficial, um trecho aqui de história, né, que vai dar um pouco mais de profundidade ao Crassus e aos seus capitães. Então, se vocês quiserem dar uma conferida na íntegra, a gente vai deixar aí na descrição e no vídeo para vocês. E falando sobre as recompensas, uma vez por dia os jogadores receberão um baú especial contendo os seguintes equipamentos lendários após derrotarem os chefes mundiais. Os jogadores também têm a garantia de receber cada uma das recompensas após derrotá-lo 8 vezes, e as recompensas seriam a Ira de Décimos, um machadão, Espada Grande dos Óptas, que é uma espada grande, Couraça de Décimos, uma armadura de peitoral pesada, Punho de Décimos, manoplas pesadas, o Sagitário de Lucanos, que é um arco, o Vesúvio, bastão flamejante, Galeia de Lucanos, um elmo médio, botas com pregos de Lucanos, botas médias, e os jogadores também receberão de 1 a 3 gipsitas de obsidiana, 500 plascas de umbral e um modificador de confecção especial, que pode ser usado para acrescentar efeitos especiais a itens confeccionados, inclusive são 25% de chance. E as recompensas diárias são redefinidas às 5 horas da manhã, horário local. Por exemplo, se um jogador obtiver um baú especial às 4h58 da manhã, poderá obter outro às 5h01 da manhã. Isso mesmo. E aí a gente tem também as recompensas padrão, que seriam basicamente o seguinte: os jogadores eles vão receber aí as recompensas que o Haka falou uma vez por dia, mas caso vocês queiram continuar fazendo o evento conforme quiserem, matando esses chefes mais vezes no mesmo dia, vale lembrar que a cada vitória você vai poder receber uma das recompensas que seria uma arma ou armadura especial do seu nível, você tem 90% de chance, ou com 10% de chance você pode receber um item aí especial, que seria um item raro das areias de enxofre ou da grande Aeternum. Então você vai estar recebendo um item aí com 10% de chance, que vai ser aqueles itens raros, né? Os jogadores também vão receber consumíveis de acordo com o nível. E vale lembrar que foi descrito também que para você receber a recompensa, você tem que ter dado aí um mínimo de 1.000 de dano na luta, tá? Referente ao evento, seria isso mesmo. Vale lembrar que a Amazon está disponibilizando também informações acerca de todos os conteúdos que virão ainda esse ano. E aguardem aí para mais vídeos sobre o nosso querido NW. Então, pessoal, a gente fica por aqui. Agradecemos demais aí o feedback e a audiência de vocês. Um abraço e até a próxima.